Flores do meu jardim, bem-vindo para mais um vídeo aqui no canal Sirlene Brisa, contemplando uma manhã de domingo, depois de um dia chuvoso, uma noite de chuva, o clima muda completamente. A paisagem, a cor das folhas, enfim. Eu tenho um vídeo aqui que eu vou postar aqui no canal, onde eu mostro para vocês o amanhã, o amanhecer aqui na roça, com o clima de sol. E hoje eu vou mostrar para vocês o clima depois da chuva. E como vocês são as flores mais lindas do meu jardim, eu vou mostrar para vocês aqui uma flor tão coisa linda, tão coisa maravilhosa. Todo dia eu passo aqui quando eu vou para a cidade e fico babando pela beleza dessa flor. Eu vou virar a câmera para poder colocar aqui e mostrar para vocês que lindeza. Eu vou dar uma volta aqui no povoado, uma pequena volta, e vou ver como estão os tanques que não estavam cheios, e depois da chuva eu vou ver como é que eles estão. E vocês são os meus convidados para essa manhã maravilhosa depois da chuva. Deixa eu mostrar para vocês a lindeza e já convidar você que ainda não é inscrito no meu canal. Se você gostou, compartilha com os amigos que gostam desse tipo de conteúdo. Momentos com a natureza, brincadeiras com as crianças, dicas de receitas. Enfim, a vida real e as suas diversidades. É o que eu consigo trazer de melhor para vocês aqui. Deixa a sua sugestão, deixa o seu comentário, pode fazer a sua crítica, sempre com todo respeito. E sempre com todo respeito eu irei responder cada um de vocês. Um beijo e fica comigo aqui nessa manhã de domingo, depois da chuva, para contemplar a beleza na roça. Olha que lindeza. Vou aproximar aqui para poder conseguir mostrar a beleza dessa florzinha tão pequenininha e tão lindinha. Olha só. Olha se não é uma lindeza. E ao mesmo tempo já contemplando o barulho aí dos bichinhos, das abelhas, ó. Ó. Lindo demais, né? Vamos seguir a nossa caminhada, contemplando a paisagem, a beleza, a estrada de chão. E hoje eu nem coloquei o tênis, porque eu também quero tirar a sandália e sentir a terra molhada. Ui, despencou. Vamos que vamos. Uma pausa aqui para mostrar para vocês a flor da jurubeba, ó. Olha aí, parece com aquela flor ali. A cor, também o formato é bem parecido, ó. Minha amiga gosta de fazer arroz com essas frutinhas. A raiz da jurubeba, minha mãe sempre utilizou para fazer xarope pra gente, para gripe. Aqui é o nosso ponto. Quando a gente vem da rua, o carro para aqui, o carro de linha. Do lado de lá é o ponto onde a gente fica para ir para a cidade. Lá vai meu irmão, ó. E aqui é a nossa rua. A beleza das plantas ali do nosso vizinho. Aqui é uma capela. Aqui é uma associação. Aqui já foi uma escolinha onde as crianças estudavam. Fechou. Hoje temos essa capela. E ali a associação. E como sempre, um pezinho de flor ali. Um pezinho de flor lindo. Lá em casa já tem dessa, a mãe já plantou. Ó que lindeza. Eu não posso ver flores, né? Não é à toa que eu coloquei o apelido carinhoso para os meus inscritos e seguidores das minhas redes sociais. Flores do meu jardim.
E aqui está a capela, onde vem o pessoal fazer as rezas. Aqui, a associação. O bar, conhecido Bar de São Paulo, foi nosso morador aqui, falecido João Paulo. Muito conhecido. E aqui vamos descer essa rua pra gente contemplar mais belezas. Mais beleza. E é isso aí, flores do meu jardim. Vem comigo para esse momento de contemplar. Ao mesmo tempo que a gente contempla, a gente respira, a gente agradece, agradece que cresce. Vem comigo. Se inscreve aí no meu canal, gente. Ajuda a garota aqui, a Brisa. Beijo grande. Vamos contemplar. Agora eu vou descer aqui para mostrar para vocês um lago. Eu tenho um vídeo aqui no canal onde eu brinco aqui com as crianças nesse lago seco. Como choveu, ele encheu. E eu vim mostrar aqui para vocês, ó. Tem essa pedrinha. E aí o som dos sapos, ó. Quando a gente brincou, tava tudo seco aqui. Os meninos deram cambalhotas. Coisa linda, né? O sapo parou de cantar? Não. Pronto. De volta, vamos seguir o percurso, que eu tenho mais tanque para mostrar. Com a chuva, como eles estão cheios. Maravilha. Obrigada, meu Deus. Vamos passando aqui com cuidado, porque esses espinhos, essas juremas aqui são cheias de espinhos, ó. Então tem que ter cuidado para a gente não se furar, ó. Ó. Vamos que vamos. A beleza da vida na roça, gente. A vida na roça também tem beleza. Uma beleza natural. Falando em beleza natural, eu quero mostrar para vocês aqui no meu canal essa folhinha. A gente conhece como alecrim do mato. E ela, a gente vem, corta ela bastante. Tá cortando elas, ó. Corta só que lá embaixo. E aí, o que acontece? Junta tudo, amarra aqui e faz uma vassoura para varrer o quintal. Quem aí já usou esse tipo de mato para varrer o quintal? Pois, a gente já utilizou muito, ó. Ó o pé como é. Aí vem, corta e faz a vassoura disso aqui. Quem conhece, ó que lindeza. Jurema. E vamos dar tchau pro nosso tanquinho aqui. Nosso não, né? Do vizinho. Lá em casa não tem tanque não. Aí quando chove, brota é beleza, viu, gente? Todo lugar é uma beleza. Vou mostrar agora uma flor linda que brota também assim. Olha que lindeza. É chover, elas vêm com tudo. Tem essas também pequenininhas. Oh, que lindeza. Agora vamos que eu vou passar aqui pelo arame. Onde foi que eu passei? Tendo cuidado, porque isso fura. Pausa para passar aqui no arame. Aqui é o lindo tanque que eu vim com as crianças. No vídeo anterior. Terça-feira. Com a chuva, hoje é domingo. Tá bem cheio, ó. Era aqui onde o finado João Paulo tirava a água
para fazer, usar na sua olaria. Que era ali assim, onde ele fazia os blocos. Ó que lindeza, encheu, ó. E os patinhos ali do outro lado. Eu não vou entrar porque o conchete aqui tá fechado. Mais um caminho. Olha a força da água, gente, olha. Olha a força da água que faz, ó. Tá vendo? O buraco. Ó. O caminho aí que a água faz. Ó que outro. Ó o tanto que a água consegue cavar, ó. Ó o tanto. E agora ali as maritacas cantando. Ó que morro bonito. Que foi, Xoli? Sigamos. Olha o pé de mandacaru. Coisa linda. Pé de moringa. E a flor. A flor que eu falei pra vocês. Quando chove, elas brotam. Coisa linda, ó. Brota que é uma beleza. Aqui era a casa de um vizinho nosso que se mudou. Olha ali o ninho. Que lindo. E o pé de cajá. Todo florido, olha. Que lindeza. Mais das flores que eu falei aqui pra vocês, que elas vão brotando, ó. Que obra de arte. Ó. E olha a lindeza do contraste dessa planta que cresce na parede com essa cor. Que perfeição. Gente, em tudo a beleza. Em tudo a beleza, ó. A vida. Ó, que coisa linda vai crescendo, os ramos vão, ó. Olha a lindeza. Aqui no nosso vizinho. A parede lá, agora vem essa branquinha. E a beleza continua, ó. Coisa linda, gente. Coisa linda. E a beleza das flores aqui no outro meu vizinho, ó. Beleza das flores. O canto dos pássaros. O casalzinho ali de pica-pau, ó. Eles parecem com o João de Barro. Mas esse pipãozinho deles aí, ó, da cor do milho. Estão na palha do milho, ó. Outro caminho. Olha aqui o ninho do pica-pau. Eu achava que era do anum, né? Mas são deles. Que eles estavam aqui. O vídeo que eu fiz foi vindo. E esse de hoje é indo. O tanque estava praticamente seco. E agora nós vamos ver se ele encheu. Com certeza encheu. Olha como tá lindo o tanque do nosso vizinho. Cheio, cheio, cheio. E no vídeo de terça-feira, a água estava bem baixinha. Eu vou pôr aqui o vídeo para vocês verem
nele baixinho e no de hoje ele cheio, no de domingo. Paisagem linda, né? Um lugar maravilhoso para se viver. Agora eu vou mostrar a beleza dessa plantinha aqui linda. E o som de fundo é o canto dos pássaros. Essa plantinha também é muito utilizada para banho. Não estou lembrada o nome, se é aroeira branca, parece. Às vezes eu esqueço o nome das plantas, mas eu sempre lembro. Mãe faz banho quando estão gripadas, a gente está gripado. Agora olha a beleza dessa aqui. Olha. Olha que perfeição. As flores. Linda demais, não é não, gente? Olha para isso. Vamos agradecer nosso dia, nossa semana, nosso mês. Tem outra ali muito linda da mesma, aquela aqui, ó. Linda. Ó a paisagem. Agora eu vou seguir esse caminho. No vídeo anterior, terça-feira, eu fiz o vídeo vindo. Hoje vai ser indo. A diferença é que o dia estava de sol e hoje nublado. E o fundo de música o canto dos pássaros. Para que melhor, né, que uma música? Eu nem vou colocar música no vídeo. Para que vocês possam sentir aí a energia da natureza, a força, a vida. E eu vou mostrar para vocês também essa frutinha aqui que parece um kiwi. Olha que lindeza. Mãe se reta quando eu levo ela para casa, porque ela fala que se nascer do lado de um pé de fruta, acabou com a fruta, que a fruta fica amarga. Mas é linda, eu sou apaixonada por essa frutinha do mato aqui, ó. Olha a lindeza. O meu suporte de celular tá folgado aí, o celular despenca. Mas eu tenho que mostrar isso pra vocês, olha. Não parece um kiwi? Todinho um kiwi. Olha. Só que isso amarga, amarga igual fé de boi, como diz minha mãe. Avistei de longe aqui uma casinha de enxurro. E eu vou mostrar pra vocês. Pense o cuidado que você tem que ter quando você tá andando no mato. Porque se você se depara com isso aqui, ó. Ai, ai, ai. Uma casinha de enxurro. No pé de jurema. Eu vou mostrar pra vocês também aqui essa florzinha. Eu me lembro que mãe fazia chá para os bebezinhos. Parece que era quando tava nascendo o dente. Ó. A gente saía para arrancar. Vou perguntar se era florzinha ou era raiz. Tem plantas que usam folha, tem outras que usam raiz. Tem outras que usam flor para chá. Para vocês aqui mais flores que brotam, ó. Daquela rosinha. Só que essa é branca, ó. Que lindeza. Olha o quanto. Esses pontinhos brancos, tudo são elas. Choveu. Choveu é assim, ó. Brotam. Coisa linda. Agora outra flor. Outra flor. Essa aqui tem um cheiro diferente. Mas a folha, mas eu não tô lembrado o nome dela. Não sei se é espinheira santa, né? Não, eu não tô lembrado do nome não. Vou mostrar só a beleza dela, tá? Quem souber o nome dela, que já morou na roça, conhece,
Escreve aí nos comentários. Linda demais, não é não? Ali os pés de jurubeba. A estrada ainda com muita água. Olha essa outra aqui. Essa outra também tem um cheiro diferente. Um cheirinho gostoso. A gente amassa a folhinha dela. Pense num cheirinho bom que essa flor, que essa folha tem. E a florzinha da jurubeba, que eu não me canso de ver. Lindo, ó. Todo canto tem beleza. Esse maxixe brabo aqui, minha mãe chamava de maxixe brabo. Com certeza ele tem um nome científico. Minha mãe mandava a gente arrancava ele verde. Ele sai um leite. E aí esse leite a gente passava nas rachaduras dos pés, ó. O leite disso aqui, ele é verde. Aqui é porque tá seco. E ó que formato lindo. Formato de um coração, né? Que lindeza. Que perfeição. Ui. Toda hora o meu cabo aqui do celular despenca. Uma hora despenca para frente, outra hora despenca para trás. E os frutinhos que minha amiga gosta de pôr no arroz, ó. Bem verdinho. Eles botam também nas cachaças, as flores, a raiz da jurubeba. E vamos que vamos. Vamos que vamos para essa manhã linda de domingo, nublada. Olha aqui, eu vou mostrar aqui o tanque onde o meu sobrinho desceu para a gente fazer a brincadeira da pedra. Tava bem vazio, ó como ele está agora. Meu sobrinho passou por aqui e fez a brincadeira da pedra. Aí a água tá toda barrenta, ó, porque choveu, entrou com tudo. Daqui a pouco, depois de alguns dias, ela se purifica. Esse daqui, quando a gente passou, tinha um pessoal ali naquelas pedras quebrando. Ó que lindeza. Permissão, universo, permissão. Permissão, dono, para mostrar a beleza das suas fontes. Ó que lindeza. Essa árvore também eu mostrei no outro vídeo. A semente dela aí. E mais uma lindeza, ó. Olha outra lindeza. Eu trouxe de Salvador para a mãe uns galinhos dessa flor e pegaram, graças a Deus, ó. Eu vou voltar aqui no caminho onde eu fiz um vídeo mostrando aqui a caatinga e onde passa um rio, uma fonte. Vamos ver se está passando água ainda pela fonte. Casinha de João de Barro, pica-pau. Estamos perto da fonte. Mas enquanto isso, deixa eu mostrar aqui um pouquinho dessa caatinga que tá sendo um pouco desmatada, né? Digamos assim. Aqui tudo era mato, mas foi feita essa estrada aqui. Esse pasto aqui. A beleza dessa árvore. O canto dos pássaros. Gente, não vamos tirar as árvores todas do mundo. Vamos plantar mais árvores. O universo precisa, nós precisamos. Olha para esse matinho aqui, cheio de espinho. Ó, puro espinho.
Mas olha a beleza que é. Olha a arte. Olha. Olha o som, ó. A vida. Choveu, já viu. Olha. Olha aí o som da vida, ó. Mais espaço que eu tivesse, que eu ia deixar aqui, ó, filmando. Só para vocês sentirem, relaxar. A água vem dali, ó. Encheu ali, ó, de água. Ó. Vem por aqui. Passou aqui, ó. E agora vem passar pelo outro lado aqui, ó. Aqui, ó. Ainda segue o fluxo, ó. E aí foi parar lá no tanque. Nosso vizinho, ó. Que riqueza. Que riqueza. Sem palavras. Só gratidão, gente. Só gratidão, ó. Um vídeo em dia de sol e um vídeo em dia nublado depois de muita chuva. Eu sei que os pássaros voaram, tá ali. Aquela árvore tá cheia de pássaros. Pois bem, gente, o vídeo de hoje é esse. Vou finalizar por aqui com essa linda paisagem. Depois de contemplar a beleza na roça, a beleza da natureza, a beleza da paisagem, do clima, dia nublado, totalmente diferente do vídeo que eu fiz no dia de sol. Olha para isso, a lindeza da vida no campo. E o vídeo de hoje é esse. Se você gostou, deixa seu joinha, compartilha aí com seus amigos. E tamo junto para um mundo real de diversidades. Vamos agradecer, né? Ó o som dos pássaros. Tchau!